Ainda em Teoflotone, um homem foi baleado duas vezes quando chegava em casa no bairro Viriato. Registrou uma tentativa de homicídio na tarde dessa sexta-feira em Teoflotone. Foi na rua Miriam, no bairro Viriato, próximo a essa mercearia. A vítima chegava em casa montado na motocicleta, que ficou estacionada no meio da pista. As cápsulas deflagradas ficaram no meio do asfalto. A vítima foi levada para um hospital em Teoflotone com dois ferimentos no peito, segundo a polícia militar. O indivíduo que sofreu os disparos foi atendido de imediato pelo SAMU e conduzido ao hospital. E já foi nos passado que ele está consciente, né, e está sendo recebendo até o atendimento médico iniciais. A PM faz um levantamento em relação à moto utilizada pelos suspeitos de cor amarela para saber se é a mesma utilizada em outros crimes nos últimos dias em Teoflotone. Acredito que é um pouco cedo para falar que essa motocicleta, pelo fato de ser amarela, tem alguma relação com os crimes anteriores. Já levantando informações e já está diligenciando o intuito de localizar os possíveis autores.